botar uma coisinha aqui para não usar o piso, né? Botamos o caixa-jota dentro da casa, mano. Que bagulho top, velho. Olha isso aí. Nu. Top? Pesado, hein, pai? Pesado, pai. Conquista. Sempre tive um sonho de ter uma piscina, um quarto, uma piscina dentro de casa. Tem uma moto de grande cilindrada. Sabe andar de moto? Sei. Sabe nada. Sei sim. Sabe não? Sei sim. Mentira. Quer apostar? Sim, mentirosa. Vou apostar. Se você andar de moto, você vai ter que pular na piscina. Essa moto, você sabe andar? Não sei se aguenta o peso, mas posso tentar. É. Vai rolar um conteúdo agora. O Léo da Hornet tá aí na mansão. Colou com a Dani Russo. Você que não acompanha, ele é, tem um canal lá de Londrina. É, mais de 4 milhões de seguidores. Gravou pro nosso canal, tá gravando aí pro canal dele também. Tá com a Dani Russo aí. Muito feliz, mano. Ele vai dar uma voltinha de lamba aí. Olha como eles fazem a capa, galera. Eles são bem... Isso é a capa, né? É a capa. Tá vendo, galera? Eles são bem diferentes da... Na verdade, vocês editam o vídeo. É todo uma... É, mano, um ritual, tudo um, né? Tudo um pensado. Um bagulho. Tipo, fica um... Olha lá, os caras gravam com a câmera extraordinariamente foda. Quanto vale essa câmera, pai? Mano, nesse kit eu paguei 10 na câmera... E 7 da lente. 17 mil reais, pai. 17 não, ainda tem mais isso aqui que vale mais uns pouquinho também. É caro isso aqui, é claro. $80. É, na moral, eu paguei isso aqui no Brasil. É 20 pau. Uma câmera assim, ó, do jeito que tá aqui é 20 mil. Nossa senhora. Na moral. Eu tô ligado. Mas 20 mil é o quê? Se arranhar a roda, quanto que é? O quê? Ah, não, se arranhar a roda também é um dinheiro, viu? Que tem que mandar pintar. Vai ter que, pode mandar pintar em qualquer lugar? Ou não, qualquer lugar não, né? Tem um lugarzinho que... Não, tem, tipo assim... É, tem lugares específicos, mas, por exemplo, ralou a roda. Não vai, não é porque é uma Lamborghini que vai sair muito caro, entendeu? Quanto mas agora que é uma roda falar, dessa? Uma roda dessa, um jogo aí, você vai pagar uns 40, 50 mil no jogo. Nossa. Mas o farol, por exemplo, esse farol aqui, ó, se você der alguma coisinha também é 25 mil. Só farol, um farol. Ah, tá comigo, você tá ligado, tem né? Jeito? Vou pegar rampar ali, ó. Plau. Deus me livre. Não, brincadeira. Só quero dar uma rodada. Você vê. Quantos quilômetros tá rodado? 26 mil. Ninguém roda, pai, é foda. Não, é assim, ó, 26 mil porque era 2010, tá? Tem 10 anos de uso aí, tá? Mas nem tá parece, rodando. Parece que é. É muita responsabilidade, né, velho? Responsa. A galera zoou meu título, né? Falou, você não tem capacidade de colocar um título. Galera, eu sempre priorizo, já tem um tempo que eu não viso capas chamativas. Horários chamatitos e principalmente títulos extraordinários. Eu priorizo que vocês venham até o meu canal porque vocês querem assistir o meu canal. Eu priorizo os seguidores inscritos constantes que, independente do título do vídeo, eles já entendem. Quando eu coloquei Lamborghini, a mansão hype, vocês já entendem que tem uma Lambo na nossa mansão. Não preciso chamar mais atenção. Então esse é o intuito. O Léo da Hornet tá aí. Eu vou semana que vem. Né, lá pra Londrina, na casa do Renato Garcia. Vai vir conteúdo pesado pra vocês. Collab aí, mansão Los Grandes. Deixe nos comentários aí qual canal vocês querem que a gente apareça, né? Que faça collab, colaboração. O que é collab? É o meu canal divulgar o canal da pessoa e o canal da pessoa divulgar o meu canal. Isso se chama colaboração, collab. Então a gente tá fazendo collab com a Los Grandes. Estamos fazendo collab aí com o Vitão, tá com a gente também, tá com o canal. Então, se você ainda não é inscrito no canal do Vitor, a cada 10 mil inscritos no canal dele, vai diminuir 100 mil reais aí na... Eita, nós aí sim, hein? Na compra da Lambo. Mas então, é firmeza. Você foi no evento de carro hoje? Foi no evento, tô cansado, hein, pai? Correria, nossa, mano, por calor, tipo, calor de 40 graus, assim, isso é aquele calor que dá uma leseira, sabe? Mas tamo aí. Olha minha saia. Uma saia da trabalho. Vai pé no chão, Sayori. Vai ficar resfriado. Não, além de ficar resfriado, o pé é sujo. Não lava o pé, não toma banho. Agora? Acabou o papel higiênico? Não. Que isso, olha essa menina. Ela trabalha pra caralho. É você mesmo que vai dirigir, pai? Você tem certeza disso? Louco, né? Pelo amor de Deus, vai com cuidado. Não, vou cuidar disso.
Não. Eles que estão pedindo. Não, só falou não. Não. Festa hoje não. Só pegar um negocinho. Nem social. Saiu ele pedindo pra fazer festa, essa menina lá tá... Galera, vocês não tem noção o que que rola na mansão, velho. Vocês não tem noção... 10% vocês sabem, que são os vídeos que a gente posta. Vocês não tem noção o que que rola, velho. Vocês não tem nem noção, vocês não tem noção o que que rola. Vai por mim que vocês não tem noção, mano. Saiu ele dá muito trabalho. Você vê ela com essa cara de sandinha, ela dá trabalho. Ela agita, ela faz acontecer. O que que deu aí, pai? B.O.? Deu um B.O.zinho no... Pai, foram onde, pai? Fomos ali na porta ali, tirar uma foto ali com o fã. Fiquei sabendo que o cara tá saindo com o meu carro e amigão, dá pra devolver aí que tem dono, pai. Devolve aí meu sonho aí, tio. Bora. Vai dar uma acelerada, Léo? Ah, dá uma volta, né? Nunca andei. Que bicho é aquele, velho? Peguei, flagrei. Irmão. O bicho tá vindo até nós, velho. Acho que ele quer uma oportunidade, irmão. Tá meio tímido, bichão. Se ele correr atrás de nós, é pouca ideia, irmão. É pouca ideia pro bichão. Não sei se era tatu. Olha o barulho dele. Não. Olha lá. Passou. Irmão. Passou, tio. Lá embaixo. Lá embaixo. O que é aquilo atrás dele, tio? Que porra é essa, mano? Ô! Oh. Irmão! Pss, pss. Vocês não estão vendo, né, Fela? Deixa eu botar o flash. Ah, não dá pra vocês verem. O bichão foi lá pro outro lado, velho. Você é louco, irmão. O que era aquele o barulho? Acho que ele queria a oportunidade, mano. Tá comendo o que aí, pai? Papinha de bolacha, pai. Papinha de bolacha. Tem whey aí, pelo menos? Aveia tem? Aveia tem. Todd? Todd. Caraca. Isso é mansão hype. Todd tá tendo. Acho que o Joteira tá aí, fellas. Vou trazer a horneteira também. Não sei se o pneu tá murcho. Tava vendo que o pneu tava murcho. Não tá murcho, não. Tá murcho, não. Esse roteiro é bonito, né? Presença ilustre, hein, pai? É uma honra estar recebendo vocês aí em Guarujá. Pai. Na moral mesmo. Acompanho lá, fico vendo lá. Quero minha sua presença ilustre lá em Londrina, velho. É sério mesmo? Sério, lá em casa. Caraca, com moleque, eu já ia me autoconvidar aqui, você me convida, eu tô felizão. Não, tô convidando desde a hora que eu cheguei. Caraca, eu vou. Você vai mesmo? Você já aceitou minha condição, tomou um pré-treino? Mano do céu, eu tomei um pré-treino bruxo ali, misericórdia, tremendo ali aqui. Tá com o coração na boca. E o mano, senhor, pai, cadê as músicas? Quando vai me ensinar lá um DJ, alguma coisa? Mano, eu tô parado agora, na real mesmo. Tá Quanto... vivendo do quê? Só de Instagram agora. Instagram, só internet, mano, internet. Mas eu vou voltar, mano, vou voltar. Eu quero o canal me no YouTube, também. Nada? Você não tem nada relacionado? Eu tenho um canal no YouTube, mas nem mexo, mano. Tipo, a vida inteira eu tinha um canal lá e botava só vídeo de show, tá ligado? Vídeo tocando, música e tal, vídeo tocando no show ao vivo, mas tipo, não mexo muito. Mas quero voltar agora. E quero meter uns treinos também, porque eu treinava antes. Bora, sabe, pai, eu achei pado ele, velho. Eu era. Ele mandava umas mensagens, vamos treinar, é, tá? Mano, mas parou por quê? Qual foi? Não, casei. Casou, aí um motivou outro, desmotivou outro. Aí foi, mano. Foi nem bala agora. Eu quero deixar gravado aqui. O quê? Que você falou da cor da XJ. É mais bonita do que a XJ do Renato não, Garcia, não é? Aí você vai querer queimar eu, né? Não, não é queimar, pai. Você falou pra... Ó, ele falou. Tá gravado. Não, eu vou falar uma coisa pra você. Eu tenho uma XJ do mesmo ano que a sua, 2013? A sua? Eu aposto que a minha quilometragem tá mais baixa, pai. Quanto que tá a sua? Não sei, tô apostando. Ele tá apostando. Documento por documento. Não, tá de boa. Então pronto. A minha é zero também. Então, e aí? Você acha? A minha é zero. Tá gravado. Não, vai pra Londrina e ver? A minha é zero, eu peguei do segundo aposta, dono. Mano, é uma aposta aqui agora? Eu tô de prova. É uma aposta, minha não é uma tá aposta. Nem pintada. A minha a tá minha zero. Também, a minha é adesivada ali. Mentira. É? É envelope? Envelope. Ah,
Da hora. A minha Hornet é pintada. Tá bonitona essa aqui, velho. Demorou quanto tempo pra pintar? Ah, 3 dias. 3 dias. Mas a questão é, a cor tá mais bonita do que a do Renato Garcia, né? Fala. A cor tá, cortar. Renato. Que maneiro. Você errou duas vezes. Falou, tá falado, pai. A minha XJ. Mas a dele é mais forte? Ah, é turbo, irmão. Nem você vê. Eu tô falando de estética, velho. Ah, estética, ele tem uma Hornet pintada da mesma cor. Não adianta defender o amigo, pai. E eu tenho uma rosa, Não, a cor é bonita, eu gosto de cor chamativa. Seu amigo falou que a cor da XJ tá mais bonita que a sua. Então, galera, a XJ tá. Tamo em Guarujá com ela. Vou tentar fazer alguns conteúdos com ela. Gravar ela, tirar mais fotos. Conteúdo do canal, mas eu tiro foto, eu posto. Logo menos eu talvez vou sortear ela, não sei, tô no corte, tô na correria. Vou gravar um conteúdo também com a Dani Russo. Tá em Guarujá com a gente, tá com o Bronx ali, tá com o Bruno Vlogs. Então, mano, Mansão Hype tá vindo, mano. Primeiro link da descrição, vamos tentar bater 100 mil inscritos sem vídeo, mano. 100 mil inscritos sem vídeo, será que a gente consegue esse feito? Será? Deixa o like, deixa o comentário. O Léo já me olhou torto e falou, mano, você não vai postar esse vídeo falando da cor da XJ, mas eu vou postar agora. Não falei isso. Você vai postar agora e eu tô ligado que você vai colocar de título. De título, thumb, né? Olha o queridíssimo do Renato Garcia. Olha isso. A sua XJ tem uma cor marcante, mano. É da hora, tá ligado? Eu curto, tá, mano. Cor? A minha tá original, tá branca. Com já deixa vermelho. Aqui a próxima cor: rosa. Igual minha Hornet. Vai botar rosa? Vou. Então, galera, nem assista o vídeo do Léo. Ah, já sabemos que vai ser rosa. Amigo aí, não. E você que não acompanha, galera, ele pegou uma Land Rover conversível. E o que você tem pra falar do carro? Mano, é nervoso. Ninguém imaginava, tá ligado? Depois que fui ver nos seus vídeos, que bateu com o meu, que você tava procurando uma também. E, velho, é sensacional. Show de bola, mano. Show de bola, pra mano. Pra conteúdo? Pra e por que você não pegou a Boxster? A Boxster, mano, muita gente já teve. Correto, isso, pronto. E o valor. Poderia ter conteúdo diferenciado, tá ligado? Isso, falou tudo. Tipo, minha cabeça. Tá... E o valor também, mas igual. No mesmo junto. Um pouquinho mais caro. Era mais um pouquinho caro não, mais de 100 mil mais caro. Sim. E tipo assim, era um carro que o Renato tem, então se eu pegar o mesmo carro que ele tem, o que eu vou gravar com o carro? Mesmo, cara, o Renato já é o top 1. O dia que o Renato vender a Boxster, eu vou pegar primeiro com você, pai. Vou pegar. Então o Renato vai vender a Boxster lá. E se ele vender pra você? Tem esse conteúdo não, também. Não tem como... Se eu pegar o mesmo carro do Renato... Já combinei, né? Não consigo pegar o mesmo carro do Renato. É muito grana, filho. E eu acabei de pegar um carro, tô falido. Tá na moeda, Renato. Só não, pega não, as lives. Qual moto pegou agora? A CB1000, então? Peguei a Land Rover, peguei a CB1000 no mesmo mês, ó. Esses youtubers tá rico, hein, pai? Tô quebrado agora. Tá quebrado, né? Quebrado. É o hype, né? É o hype aí, ó. E é, não? Um carro e uma moto no mês. Fala o segredo do seu dinheiro. Qual que é o segredo? É. Gravar vídeo. Todo dia. Como que é? Gravar todo dia. O que eu te cobro, não? Você não grava todo dia, não, filho? Você lenha, filho. Tem 100 não. mil inscritos, velho. Ah, não. 100 mil inscritos. Então o cabelo hoje ainda, mano, já era um vídeo, não é? Eu fiz um vídeo. Ah, então é isso. Sayuri. Da onde vem sua renda, pai? Do YouTube. O que você faz pra ganhar dinheiro? Gravo vídeo. Eu sou streamer, eu faço live todos os dias. Ai, a fonte. Eu não vejo. Olha no canal do Twitch, pessoal. Acompanha. Não vou nem falar nada. Ah, não. Quantas vezes por dia eu te cobro? Ah, bastante, hein? Não dá pra pôr na minha mão. Acho que não dá pra contar mesmo, não. Tem que gravar, velho. Namorar todo dia. Amigo, aquele que cobra ou aquele que te leva pro rolê e deixa você embriagado e duro? Aquele que cobra e te põe pra frente, te motiva e te anima e coloca você pra cima, filho. Na moral mesmo. Sem palavras, né? Sem palavras. Bugou. Aí. Então é isso. Fechou? Tamo junto. Até o mesmo pensamento, você tá ligado. É nóis. Sou aí agora, Land Rover aí, ó. Aí, ó. É, lógico. Falei pra ele, ó, pega um esportivo. Não, o pensamento nosso tá certo. Esportivo. E aí, mas e aí, ó? E aí? Fala uma coisa. Vai na Land ou não vai? Não sei, calma. Tem um Chevetinho, faz muito mais view do que... Isso. Tem um gol. Não é questão do view, é questão, tipo, do carro em si. Não, mas daqui um mês você troca o carro. Eu faço drift de Chevette, o bagulho é louco. Pronto. Resumiu, galera. Então, galera, primeiro link da descrição é o link da canal da Mansão Hype, velho. Acompanha. Acompanha que vai vir coisa boa, acompanha que o nosso editor tá aí, acompanha que tá gravando, tá postando, e é nóis.